Pessoal, tudo bem com vocês? Estou iniciando mais um vídeo aqui para o canal. Vou aproveitar que eu vou trocar a roupa de cama aqui em casa. Aí vou estar compartilhando com vocês como que eu faço, tá? Vocês viram que eu já tomei ali um cafezinho. Hoje está um frio aqui, gente. Aí eu vou mostrar, porque às vezes a gente fica achando que precisa de comprar coisas caras para fazer uma cama posta bonitinha, mas às vezes dá pra gente fazer com o que a gente tem em casa mesmo e dá super certo. Acho que eu vou tirar a cortina aqui da sala também para lavar, mas eu não tenho certeza não. Aí vou estar compartilhando com vocês um pouquinho do meu dia hoje. Aí se você gosta desse tipo de vídeo, deixa o seu joinha, se inscreva no canal se não for inscrito. Me siga lá no Instagram, que é o arroba casinha da Silvânia, que lá a gente pode ficar mais pertinho. Então, bora lá pro vídeo? Tirei a roupa de cama suja, aí tô passando essa espanadeira só pra poder tirar os pelinhos. Eu gosto de borrifar esse lisoforme aqui no colchão, porque ele é bactericida. E evita, né, proliferação de ácaros, fungos. E inclusive ele é até recomendado. Aí, gente, como tá bastante frio à noite esses dias, aí eu tô colocando esse cobredom aqui por baixo, assim, ó. Ele imita pelo de carneiro. Aí é bem quentinho. Aí por cima, essa pelúcia aqui, ó. Aí, meninas, eu já tinha colocado essa franha rosinha aqui nesse travesseiro. Aí, esses travesseiros aqui, eu gosto bastante deles porque a estampa, quer dizer, o desenho dele é muito bonito e esse tecido ele é bem cintilante, então destaca bastante na cama. Aí hoje eu não vou colocar fronha nesses dois travesseiros brancos, não. Aí eu vou colocar esse rosa por trás. Mas eu sempre coloco fazendo assim. Pego os dois juntos, ó. Aí eu venho ajeitando pra ficar certinho. Aí eu quero que esse rosa aqui fique aparecendo um pouquinho, então eu dou uma puxadinha nele pra cima. Aí já coloquei aqui a capinha de almofada também pra adiantar. Sempre coloco as almofadas assim bem mais pro meio, tá? A gente vai ajeitando, deixa aqui o tassel bem certinho, puxa aqui pro meio. Aí hoje eu vou usar essa baguete aqui, isso daqui é uma capa de almofada normal. Aí eu dobro ela,
Aí aqui, meninas, eu coloquei uma correntinha de bolsa, tá? Só pra fazer uma gracinha mesmo. E olha como que ficou bonitinho. Eu podia estar colocando também essa almofada aqui, ó. Também ia ficar bem legal. Mas só que como eu quero que o branco realce um pouquinho na cama, aí eu vou deixar essa baguete aqui mesmo. Tá? Meninas, acho que eu vou colocar também essa mantinha aqui de pompom, só para dar um charme. Como se fosse uma peseira, sabe, meninas? Só que peseira mesmo eu não tenho. Aí esse daqui é uma mantinha de microfibra normal, já mostrei para vocês em vídeos de compra. Aí esses pompons aqui eu fiz e coloquei com a mesma linha daquele tassel das almofadinhas. Vou ver qual lado fica melhor. Pode ser assim ou pode ser assim também, né, meninas? Vamos deixar assim mesmo. Aí, meus amores, uma dica que eu pego sempre no Instagram pra fazer cama posta é que às vezes você não precisa sair comprando tudo que nem uma louca. Isso daqui, ó, é um cachecol, tão vendo? E ele é bem grandão. Aí dá pra fazer um complemento aqui na composição da cama posta. É porque eu não sei, gente, quem sou eu fazer aquelas camas postas, né? Tops. Mas a gente vai pegando uma dica ou outra. Aí a gente consegue fazer uma cama bem bonitinha com o que a gente tem em casa mesmo. Olha só que diferença que deu, meninos. Agora eu vou mostrar pra vocês como que ficou. Meninas, deixa eu mostrar para vocês como que ficou. Olha só aqui. Onde que eu coloquei aquela colcha junto com o cachecol. Que lindo, né? Espero que sirva aí para vocês se inspirarem, porque nem sempre a gente precisa estar gastando rios de dinheiro, né? Para poder fazer uma cama bonitinha. Olha só, aqui no quarto do Marquinho também. Acho que ficou bem bonitinho para quarto assim de rapaz. Uma pegada assim do marrom com bege. Aí aqui, ó, os travesseiros, estão vendo? E as capinhas de almofada da sala também. Coloquei esse tom de cinza com preto. Achei que ficou bem legal. Eu queria comprar uma manta no tom de cinza para colocar aqui. Mas aí eu fui lá no Martiminas. Tá R$ 37,90. Eu achei caro. Aí vou esperar o comércio abrir direito. Aí eu compro para dar uma variada, né? Ah, deixa eu mostrar para vocês, meninas. Que essa samambaia lá, ó, tá cheinha de broto. Tá vendo esses menores subindo assim, ó? São brotos.
Olha só, tá tudo limpinho, meninos. Já mostrei para vocês o quarto aqui na sala. A mesinha aqui. Eu tinha lavado essa toalha, eu coloquei de novo. Aí tem mais uma plantinha ali, meninas, que é outra muda do véu de noiva. Eu só não sei onde que eu vou colocar. Aí por isso que tá ficando aqui. Aí aqui o banheiro eu ainda vou limpar. Mas só que eu vou deixar para fazer isso depois do almoço, porque agora eu tenho que arrumar a comida. Olha só, tudo arrumadinho, tudo limpinho. Aí tem ali só o lisoforme para guardar. Gente, hoje tá meio escuro, tá nublado. Aqui ó, o fogão limpinho. Aqui a plantinha, meu recebido. Aí agora, gente, eu vou fazer comida. Aí aqui já tem, ó, é um frango descongelando. Bom, meninas, agora eu vou almoçar. Eu fiz aqui, ó, um arroz fresquinho. Ai, tô terminando de finalizar aqui essa asa de frango. Vou comer só isso mesmo, porque só tá eu aqui, né? Meninas, eu resolvi. Aí eu vou tirar a cortina ali da sala pra lavar, porque o barrado dela aqui tá bem sujo. Eu tô pensando em banhar ela, porque ela ficou muito grande aqui, tá vendo só como que arrasta bem no chão? Aí eu vou tirar pra lavar, vou colocar outra, né? E depois eu vou pedir pra embanhar mesmo. Olha só. Bem grandona. Meninas, tirei as cortinas. Aí já vou colocar lá na máquina. Aí o que que eu faço? Eu sempre passo uma sacolinha aqui nos ilhoses. Acho que é ilhoses mesmo que chama essa parte aqui. E amarro, sabe? Isso também é dica que eu aprendi assim nos Instagrams da vida, olhando o YouTube das meninas. Porque aí as peças não estragam, não ficam batendo. E não agarro naqueles ganchinhos na parte de baixo da máquina. Aí olha só, eu falei pra vocês que ela tá comprida. Olha só a diferença aqui. Tá vendo o barrado? Como que tá sujo, ó. Aí eu vou ter que embanhar ela mesmo, porque senão vai estragar. Olha só essa daqui, ó. Então bora lá lavar. Aqui tem tinha de um, né? Eu vou colocar um pouquinho também, pra dar um gostinho. Eu digo também muito legal pra minha tia dela, que na hora que for passar, a gente coloca um pouquinho de água. Limpei também os bastões da cortina com a bucha e o detergente neutro. Olha como que ficou limpinho. Amores, deixa eu mostrar para vocês que essa cortina aqui são duas partes, ó.
Já comprei ela assim mesmo, tá vendo? Deixa eu afastar um pouquinho. Aí a gente pode deixar a sala mais escura, abrindo mais essa marrom, ou deixar mais clara. Troquei aqui para dar uma mudada, né? Já que eu tirei a rosa para lavar. E olha só, essa daqui tem um comprimento super bom, estão vendo? Que não pega no chão. Aí, como ela estava guardada há um tempinho, para tirar o cheirinho de guardado, eu vou espirrar um pouquinho desse Comfort, só para tirar o cheirinho de guardado. Agora sim. Amores, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um super beijo para vocês e até o próximo. Tchau!